uma família que foi sonhada no coração de Santa Madre Paulina e que hoje se faz realidade. Também percebi que nós temos um grande papel nessa construção e nessa mudança. Do quanto a Rede Santa Paulina é importante e benéfica para a gente. Fazer parte da Rede Santa Paulina me traz realização pessoal e profissional. A rede, por sua vez, cresceu, tomou forma. Com novas implementações, novos processos, ganhou vida. Um marco, que é a comemoração dos 10 anos da Rede Santa Paulina. E dizer que me sinto parte dessa grande família. Bom, durante esses 10 anos eu observei o engajamento dos profissionais. Bom, eu trabalhando aqui foi uma oportunidade muito grande quando eu entrei e eu vi várias melhorias aqui no educandário. É um ambiente de trabalho que é diferente do mercado de trabalho lá fora, né? Vejo o amadurecimento e o crescimento, né, do nosso serviço, da nossa unidade, né? É porque me dá coragem. Me dá coragem para saber que eu posso sempre um pouco mais. Estar em contato, né, e fazer parte da obra iniciada por Santa Paulina nos dá uma responsabilidade muito grande. Aconteceram durante esses 10 anos muitos encontros, muitas reuniões que suscitaram em grandes mudanças aqui para a nossa unidade. Cada uma buscando, né, em si, procurando melhorar cada vez mais, né? Mudou muito. Eu acho que nós enriquecemos a nossa prática docente, né? com toda essa bagagem que a gente veio adquirindo durante esses anos. Nesses 10 anos trabalhando aqui, eu vejo que a rede ela se tornou uma unidade, que ela tem muito mais força e muito mais foco, e que todo mundo que está aqui dentro hoje fala a mesma língua.